Então, rapaziada, se você já clicou no vídeo aí, mano, já clica no like também pra ajudar aí, beleza? Vai ajudar demais o like aí e eu conto com você, beleza? Conto com o teu like, mano. Se você for novo aqui no canal, mano, se inscreve aí e ativa o sininho de notificação pra tu não perder nenhum vídeo, moleque. Bora aí, rumo a 1 milhão de inscritos aí. Tamo junto, beleza, mano? Compartilha esse vídeo aqui com teu amigo lá no WhatsApp lá, mano. Manda pro grupo do WhatsApp lá de Free Fire. Trola geral, trola teus amigos todinho, mano. Fala que, ah, tem um bug novo lá no YouTube lá, do cubo mágico, mano, não sei o quê. Os caras entrar aqui já como? Na fome e ficar pegada, mano. Aí eu trolei a menina aí, mano. Falei que tinha um bug do cubo mágico. Aí levei ela pra perto do barril lá. Meti bala no barril. Ela saiu boladona, mano. Então, vocês vão gostar desse vídeo aí, mano. Segue no Instagram se você não me segue no Instagram. Segue lá, ó. Cafajeste com H no final, beleza? Tamo junto sempre. Fica com o vídeo aí, moleque. É nóis. Não esquece do like, hein? Valeu. Tô. Ô, Luana, me ajuda a fazer um bug aqui. Que bug, menino? Pra me pegar um cubo mágico grátis aqui. Porra! Eu descobri um bug aqui que eu fiz uma vez e funcionou. Quero fazer de novo, mas eu preciso de ajuda de alguém. Esse cara é foda, né, velho? Nem sei que bug é esse. Não, eu vou fazer e você só vai fazer o que eu falar aqui. Tranquilo? Não. Se fuder. Vamos cair aqui, ó. Chega aí, chega aí. Lá de cá. É, tô falando que eu sou ruim, tá? Eu também sou ruim pra caramba. Eu vou te mostrar minha roupa que eu peguei com um cubo. Eu sei, é do palhaço. Peguei com um cubo que eu peguei grátis. É mentira! Cubo grátis. Hã? Cubo grátis. Cubo mágico, sabe qual é o cubo mágico? Claro. Sabe o que eu tô falando, né? Sim. Beleza. Cubo grátis, onde é que tu já viu isso? Nunca nem vi. Ah, eu consegui pegar. Quer pegar também? Eu quero. Ah, você caiu longe de mim? Eu quero pegar a coelhinha rosa. Oxi, meu jogo tá todo diferentão. Quer ver? Ah, é, tá me dando tiro. Cadê você, Luana? Chega aí, me ajuda aqui a fazer o Oxi. bug. Ah, tá. E se isso fosse mentira? Quê? E se isso for mentira? Não, é eu que vou fazer, né? Você. Tá bom. Vem pra cá. Claro. A gente tem que ficar longe Pode daqueles correr. caras lá. Você quer fazer também pra Cadê? pegar? Mas primeiro eu, tá? Primeiro eu quero fazer primeiro. Eu quero pegar. Tá, Agora eu faz. quero pegar o Jeep. Eu quero fazer pra mim também. Graças a Deus. Não, mas primeiro eu. Tá, vai, beleza. Cadê? Tá me seguindo? Segue aí, segue aí. Tô aqui já. É pra cá. Tem como pegar diamante também nesse bug? Não, diamante eu não sei não, cara, mas eu consigo pegar o cubo. Ah, tá. Pera aí. Tem que pegar esse carro aqui. Vem comigo. Deixa eu pegar uma arma aqui, senão o cara vai acabar matando a gente. E eu não tenho arma. Tô com Não a tenho. AK aqui. Nossa, tô achei de skin. É o bug. Até do cartão vermelho tu tem um bug? Eu tenho um K12 ali na frente ali, ó. Vem cá, aqui, ó, o K12 ali, ó. Pega ali, ó. Aqui, ó. Você tá indo pra onde? Calma aí. Quer não, K2? Não, precisa não. Já tenho. Eu tenho K1. Ah. Espera. Onde é que nós vamos? Ah, eu tô com pressa de fazer o bug. Vai, entra no carro aí. Cara, a gente tem que procurar uma lata vermelha aqui. Tenta achar uma lata vermelha aí. Lá na PEC. Ali, achei a lata vermelha. Calma aí. Pode matar. Eu já sei disso. Tá, eu vou vir pra cá agora. Tem que pegar. Calma aí. Vou pegar a distância. Pode matar. Como é que? Vai me matar. Te matar como? Por causa do vai vermelho. Não, aquilo ali é eu que vou ficar perto do barril, né? Você não. Nada. Ô! Calma aí. Pega o carro, dirige. Calma aí. Agora não, fica aí. É onde que tem que ficar mesmo? Acho que é nessa parte aqui. Aqui. Viu no YouTube, foi? Ou tu é um Ah. youtuber? Não, eu fiz. Eu vi no YouTube isso. E eu fiz a vez e funcionou. Agora eu falei de novo. Vai, vem com o carro. Vem com o carro. E bate na, no. Bate no barril. No barril. Pronto.
Você quer fazer também? Quero. Tomara. Vamos ver se vai cair. Mas se... aí não pode cair pra você não, tem que cair só pra mim. Oxi. Calma aí. Como assim que pode cair só pra você? Não, e se cair só pra você e não caiu pra mim? E se não der certo? Já tá do lado do barril? Aham. Uhum. Ah, te trolei! Ué, tu morreu? Não. Já. Oh, como é que tu morreu? Eu ia te curar. Oh, como é que tu morreu? Eu ia te curar, Luana. Ah, qual é? Ela morreu porque ela saiu, mano. Ô, mancada, não se faz não, papo reto. Rapaziada, aí isso não se faz, papo reto, mano. Coitada, minha não quis nem. Rapaziada, deixa o like aí, mano. E manda esse vídeo aqui pro teu amigo curioso. Entrola ele também. Pega e fala assim: rapaz, vi um vídeo no YouTube de fazer o bug pra ganhar um cubo mágico grátis, mano. Muito brabo. Aí tu manda esse vídeo aqui pra ele, mano. Pra ele vir aqui na fome. Já que tem um cubo mágico mesmo, grátis. Esses caras que é mole, né? Esses pessoal acham que vem assim, mole o cubo. Coitado. Caralho. A menina é maneira, hein? Maneirinha, mano. Vou adicionar ela. Vou mandar um presente pra ela. Ela só saindo, eu ia falar que era trollagem, ia mandar um presentinho pra ela, tá ligado? Porque você é mó mancada fazer isso. Mas eu vou tentar adicionar ela. Luana 137371. Vou adicionar ela e vou mandar um presentinho pra ela, mano. Ela caiu, foi muito engraçado, papo reto. Deixa eu sair aqui do veículo aqui, que não vai... Cara, mão mancada, papo reto. Eita, tem cara aqui, parceiro. Tomou HS. Eu vou rushar! Tomou HS, eu vou rushar! Vem, tomou HS, toma. Toma na pereba. Tomou HS, tomou na pereba. Eita, galera. Tranquilo, né? Tranquilo. Bora usar aqui o kit aqui que tem. Ele tem um amigo dele, porque ele não morreu direto. Então ele tá com um amiguinho aí, mano. Pô, área de danger. Vou acabar morrendo pro fogo. Deixa eu ficar dentro da casa aqui, senão eu morro. De olho, hein. Tô de olho nos seus amiguinhos, hein. Cara, ainda tô pensando na Luana, cara. Coitada dela, coitadinha. Enganei bonito, mano. Rapaziada, aproveita aí, rapaziada. Comenta aí, ó. Comenta aí por gentileza, tá ligado? É ideia pra mim fazer. Vocês querem que eu faça agora o próximo bug de diamante grátis? Aí eu vou fazer. Se vocês quiserem, eu faço. Por quê? Porque vocês que mandam aqui no canal, né? Vocês que escolhem o que vocês querem aqui, meu parceiro. Eu não mando em nada. Vocês que comandam a porra toda. Deixa eu ver se tem um bagulho aqui. Olha só, coronha 3. Não tava nem usando coronha 3, mano. Olha isso. Vê se pode um negócio desse. Pega a coronha 3 e não usa, cara. Que é isso? Tá virando boiola, não é possível. Vamos lá, vamos tentar ganhar essa, né, mano? Pra honrar a Luana. Tadinha da Luana, gente. Galera, você que tá assistindo o vídeo até aqui, mano, coloca aí, ó. Hashtag tadinha da Luana. Que mal mancada, cara. Uma mancada isso que aconteceu com ela, cara, isso não se faz. Esse Cafa é mó mancada, mano. Mó vacilão esse Cafa, mano. Olha o que ele faz com as meninas, cara. Olha o que ele faz com as pessoas. Enganador. Tô meia hora andando aqui e não acho ninguém, rapaziada. O bagulho aqui tá envolvente, cara. Aqui. Ih, vou pegar meu carrinho do sonho. Ih, começou o cachorro latir, meu Deus. Vou pegar meu carrinho do sonho. Bora. Olha meu carrinho aí. Se falar que sou... Se falar que não é bonito, mentiu, pô. Olha aí, o cara acabou de pedir a droga. Não sobe na escada não, sobe não. É bochecha. Só por causa disso vai morrer. Só por causa disso vai morrer. Eita! Caraca, o cara tirou minha vida toda. Deu um HSzão do caraca, mano. Fiquei pegado agora, hein. E morri pra outro. Esse era meu medo. Cala a boca, cachorro. Se concentrar.
Meu Deus do céu. Tá me dando tchau pro...